up. Hot top, drop top, smoking, no cooking, the hot box. Fucking on your bitch, yeah. Cooking up dope in the crock pot. We can't. Esquerda 360. Sopra esquerda 6 in calcio a direita. Sopra esquerda 3 longa 100. Direita 6 continua por 100. Mantenha a esquerda no alto. Direita 6 não cortado. Sopra esquerda 5 continua por 150. Virar calcio a direita 80. Direita 5 continua por 130 sobre longo. Cautela esquerda 6 média, pequeno salto. Sobre direita 6 longa. Sobre esquerda 3 não cortar, continua por 130. Direita 3 60. Direita 4 salto. Direita 3 fecha. Esquerda 4 salto, não cortar. Salto sobre direita 4 longa, fecha para 3 60. Esquerda 4 salto, no cortado. Direita 5 longa, 6 descida, frear gancho a esquerda. 60. Cautela esquerda 6 sobre grande salto, direita imediata, fechado. Esquerda 6, sobre direita 6, longo 80, sobre alto. Esquerda 6, frear 60, descida, fechada à esquerda. 100, descida sobre longo. Gancho à direita, 60, contornar. Cautela, esquerda 6, média sobre lomba, 60, descida, engancho à esquerda. Sobre cautela esquerda 4 e descida em caixa direita. Sobre esquerda 6. Sobre direita 3 metros. 60, mantenha a direita no alto. Cautela esquerda 4 não cortar. Direita 5 não cortar. Sobre esquerda 4 longo 80 sobre alto. Direita 6. Sobre esquerda 6. Sobre direita 6, fecha para 5,40. Direita 6, sobre esquerda 5, longa no alto. Esquerda 5, sobre longa, difícil não cortar. Virar direita 3. E direita 4. Sobre esquerda 5. E esquerda 6, 60, manter a esquerda no alto. 80 pela depressão. Manter a direita no alto, sobre esquerda 5, não cortar 80. Até a chegada.
sobre izquierda 5. Y izquierda 6, 60, mantera izquierda no alto, 80 pela depresión. Mantera direita no alto, sobre izquierda 5, no cortar 80. Até a chegada.